Minhas bonecas e meus bonecos queridos, todos vocês são mais uma vez muito bem-vindos aqui ao canal Bonecópolis. Está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos entrando em setembro. Setembro tem uma data muito especial no seu começo para muitos fãs. Eu estava falando aqui outro dia no ano de 94 e não tem como não lembrar desse começo de mês de setembro, porque 30 anos atrás foi uma estreia muito especial que marcou a minha geração. Então sim, o vídeo de hoje eu quero falar algumas coisas para relembrar os bons tempos dos 30 anos da estreia de Cavaleiro do Zodíaco no Brasil. Vocês sabem que eu sempre sou honesto com vocês, né? A verdade é que eu tinha esquecido dessa data. E aí, um amigo meu mandou pra mim um Reels falando da estreia. Muito obrigado por ter mandado esse Reels pra mim no Instagram, cara, porque eu não lembrava mesmo. Então é isso, hoje eu queria compartilhar minhas memórias bacanas daquela época, porque foi, sim, uma época legal. Então, bora lá fazer isso? É interessante pra mim lembrar que 30 anos atrás, até a estreia de Cavaleiros no Brasil, eu não estava focado em nada. Eu acho que nem o Spectre tinha estreado ainda. Eu acho que o que tinha mais me chamado a atenção na época era o Rei Leão. Até então não tinha nada assim me chamando a atenção. Tudo mudou com a estreia de Cavaleiros, né? E eu já compartilhei aqui dois vídeos grandes falando sobre Cavaleiros. Um contando a minha história de Cavaleiros, com Cavaleiros, né? E outro mostrando a minha coleção, analisando toda a minha coleção de Cavaleiros. Inclusive vou deixar aqui no card pra vocês verem. E aí eu lembro de algumas coisas, é bom relembrar, né? Foi uma surpresa. Não era o meu primeiro contato com animes, já tinha conhecido outras coisas. Mas Cavaleiros foi diferente. Foi uma coisa depois de muito tempo. A Manchete estava numa fase engraçada que ela passava umas coisas assim muito aleatórias. Tipo o desenho da Ana Barbera, o desenho da Jackson 5. E nada disso me empolgava. Até que veio Cavaleiros. Estreou assim em setembro de 94. Foi impactante. E foi um negócio tão impactante que ele me colocou numa situação meio complicada em casa. Porque naquela época tínhamos apenas um televisor. Era um Sharp daqueles grandões, que a tubo dele era feita de compensado, assim, era grandona, uma TV bem pesada. Eu disputava com minha mãe às 6 da tarde o horário, porque minha mãe assistia as novelas dela, que casava justamente com o horário de Cavaleiros. Não era fácil, era tipo, entrava no comercial. Olha, entrou no comercial, deixa eu botar pra virar. Não, deixa aí. Não, é só no intervalo. Como é que eu sabia quando é que ia acabar o intervalo pra poder voltar? Não sabia. Minha mãe ficava insistindo. Volta pra Globo. Já tinha começado. E eu era episódio curtinho, comparado a uma hora de novela, né? Mas enfim, de alguma forma eu consegui assistir. E chegou num momento em que fez tanto sucesso que colocaram em um segundo horário. Levaram pro domingo, 7 horas da noite. Que era o horário em que os grandes hits batiam. Tipo, Trapalhões, Família Dinossauros. Era interessante porque eles faziam um resumão da semana. Eu lembro de muitas vezes que eu fui por causa da minha tia, lá em Duque de Caxias. Nessa época, é bom dizer, eu morava no Rio. O pessoal ficava na sala e todo mundo se reunia lá na sala pra bater papo. E a gente assistia Cavaleiros, porque não batia com o horário do Fantástico. Então, tipo, dava pra assistir de boa. Ninguém fazia questão de Faustão. E foi ótimo, foi muito legal essa época. E claro que o meu, na escola, isso também repercutiu. Na escola, a mania era forte. Sul-Sudeste foi um epicentro. E eu lembro que aqui no Norte não foi tanto. Só quem tinha parabólica podia assistir. Os brinquedos chegaram, mas o pessoal, a galera, não fazia ideia do que era. Aliás, eu já vou falar dos brinquedos mais logo, mas deixa eu falar de como foi pra mim no colégio. A minha irmã fez um troço muito legal, que era organizar lutas de cavaleiros entre os alunos. Calma, não era briga. Ela fazia umas regrinhas lá e tal. Os caras, cada um se apresentava como se fosse um cavaleiro. E a gente ia lá pra piscina. Eu nunca cheguei a lutar, não quis. Primeiro que dá uns 3 tapas no joelho do outro, assim, ganha, sabe? Era uma coisa bem leve. E apinhou de moleque, sabe? E a minha irmã que organizou isso. E claro, eu desenhando, meu caderno ficava encharcado de desenhos. As últimas 3-4 páginas do meu caderno, em 94 e também em 95, era todo riscado com desenho do Cavaleiros. O pessoal pedia pra eu desenhar também. Era perfeito? Não, era bem longe disso. Era um desenho bem assim, tosquinho. Desenho melhor agora, mas naquela época, tinha 12, 13 anos, não tão bem. Eu tenho que falar, eu fiquei de dependência naquele ano em matemática. Eu preciso dizer, foi um ano difícil. O colégio era bem complicado. E isso afetou meu rendimento escolar. Lembro do meu pai comentando com alguém na ocasião que ele veio pra vir pra Belém. Ser Cavaleiro do Zodíaco. Cavaleiro do Zodíaco não deixou ele passar. Eu realmente tive dificuldade com matemática. Por conta da questão do bullying, eu não conseguia me concentrar, não ficava de boa. Então eu acho que foi daquelas coisas que salvaram o ano, sabe? Dava entusiasmo. E eu não preciso nem dizer que me empolgava muito com os brinquedos. Só que a demanda de brinquedos era muito grande. Aqueles comerciais todos os dias lá socando na nossa cara, Cavaleiros, você não achava. A minha irmã, uma vez ela foi numa consulta dentária, ali em Bom Sucesso, no Rio, e ela achou um set de peça de borracha que ela até me deu, não sei onde foi parar, até aqui em casa, em algum lugar, não lembro. Mas os bonecos em si, com armaduras de metal,
Nada. De modo que, até citei esse caso outro dia, quando um garoto da quinta série, ou era da sexta, levou um cavaleiro pra escola, era como um período de safra, e aquele fruto era difícil de você colher, aí o cara trazia uma cesta com aquele fruto, e você ficava, meu Deus, como ele conseguiu, tal. E no ano de 94, você não achava. E eu vou contar essa história pela terceira vez aqui. A gente tentou, no último minuto da véspera de Natal de 94, achar cavaleiros. Eu lembro, foi um Carrefour, ali perto de... Irajá não, eu não lembro, não vou lembrar. Mas chegamos lá, perguntamos pro funcionário, tem cavaleiros? Ele falou, só tem um, bem ali. Ele apontou, nós estávamos saindo de perto dele, ele falou assim, mas corre, tá acabando. Quando a gente virou na esquina, eu quero que vocês imaginem a seguinte cena. Uf, adoro contar essa história. Uma gôndola, um setor inteiro, assim, uma parte, só tinha o Mudiares. E não era o que nós queríamos. Eu queria o Fênix, a minha irmã queria o Dragão. E aí nós conseguimos só no ano de 95. Naquela época começou a aparecer os bootlegs de cavaleiros, né, com mais frequência. Eu cansei de sair com a minha mãe e eu via pra vender. Mas por alguma razão eu não pedi, não sei se a minha mãe tava com pouco dinheiro, não vou lembrar porquê. E aí eu lembro que em junho de 95, a minha irmã fez aniversário. E aí eu me lembro que nós íamos pra casa da minha tia, porque o aniversário ia ser comemorado lá. Naquela época meu pai tinha essa picape Brazinca andaluz. E atrás do banco tinha uma... você apertava um botão de cada lado e o encosto abaixava pra você guardar coisas. Quando nós entramos no carro pra sair, aí o pai falou assim, abaixa o banco aí, vocês dois. Tinha um saco plástico preto e dentro dele tinha o Dragão, o Shiryu, da Erika, e pra mim tinha esse aqui. Ele não precisava comprar pra mim, não era meu aniversário, mas ele sabia que gostava também. Eu fiquei louco, alucinado. 4 meses depois, em outubro, meu aniversário, eu fui agraciado com outro, que foi esse aqui. Um cisne com armadura de ouro, que eu já mostrei aqui no canal, inclusive, né? Primeiro eu achei que fosse algum tipo de papagaiada de brinquedo de pirata. Pô, um cisne de ouro, mas eu lembrei. Ah, não, realmente. Os caras levam cosmo, que as armaduras ficam douradas e tudo. Faz sentido. Lembrar algumas coisas aqui. Por exemplo, qual é a minha fase favorita? Eu acho que é tudo anterior às 12 casas. A partir dali, embora tenha muita coisa boa, eu acho que ficou muito repetitivo. O molde da história era aquele tipo, a Atena é sequestrada, os cavaleiros têm que viajar pra algum lugar, combater cavaleiro, cavaleiros vão caindo pelo caminho, vão se arrastando, até enfrentar um vilão final. Foi uma fórmula que foi se desgastando. Na primeira fase da Saga do Santuário, em que tinha os cavaleiros de prata, que tinha aqueles cavaleiros fantasmas, que tinha aqueles fillerzinhos, ali tinha coisas interessantes, sabe? Tinha umas tramas paralelas, você observava a evolução da relação entre os cavaleiros com a Atena e entre eles mesmos, eles se tornando menos egoístas e mais próximos como irmãos. E isso gerou algumas coisas depois interessantes, pensando bem, na minha própria vida, né? Aquela coisa de comprar a revista Herói. Eu acho que eu já devo ter a número 1 por aqui em algum lugar. Sim, eu tenho a número 1, marcou a minha geração, a geração que amava cavaleiros, que teve como essa revista aqui sua principal fonte de informação sobre a série. Baratinha, R$2, 15 em 15 dias você comprava Herói, depois que virou Herói Gold, né? Tanto ela quanto também a Heróis do Futuro, que tinha também na época. E falando em publicações que não podiam faltar na coleção, aquela primeira coleção dos mangás da Conrad, eu completei. Quando saiu em 2002, se eu não me engano, eu comecei a comprar. E na época era um valor muito em conta, R$3,90, R$4,90. E eu já tinha me empolgado lendo na época do convênio algumas matérias sobre a saga de Hades do mangá que saíram. E aí, quando a Conrad lançou, eu religiosamente, todo mês, estava lá comprando. É claro que saíram outros mangás da saga dos Cavaleiros, tipo, saiu G, Lost Canvas, Next Dimension. Eu poderia citar vários aqui, mas esse aqui, que é o clássico do Kurumada, eu fiz questão de completar. Tem até umas coisas interessantes aqui. Por exemplo, vocês estão vendo que tem essa edição bem aqui, mas eu comprei duas porque essa aqui veio com um erro. Veio com as páginas de cabeça para baixo. Eu não quis trocar. Quis guardar de recordação. Aliás, é o único mangá na minha vida que eu completei coleção. Tem alguns esporádicos de Dragon Ball Z, de One Piece, mas Cavaleiros para mim era muito importante de completar. Anos depois, eu já no convênio, conhecendo pessoas que conheciam cavaleiros na época, a gente começava a bater papo sobre isso, eu começava a comprar revistas atuais, porque começava a se falar no retorno. Entrou um pouco na minha rotina de conversar com pessoas. Por exemplo, anos atrás, minha mãe fez uma cirurgia
delicada. E ela precisou passar por fonoaudióloga, fisioterapia. O fisioterapeuta que vem aqui em casa, ele gostava de cavaleiros. E quando eu falei que tinha uma coleção, ele ficou empolgado, perguntou se eu queria vender. As cuidadoras da minha mãe, uma delas gostava de cavaleiros, viu a coleção aqui, também ficou empolgada. Essas coisas que foram nos unindo como parte da nossa geração. Isso foi maneiríssimo. A coisa mais legal recentemente relacionada a cavaleiros que aconteceu comigo, quando teve o Anime Geek aqui em Belém, e uma das atrações foi a cantora Larissa Tarsi, que cantou um tema clássico da abertura de Cavaleiros. E também a versão brasileira do tema da primeira abertura da saga de Hades. Do pouco que sonhei, de todos que eu amar. E eu tive, junto com a Ellen, a oportunidade de conhecê-la, tirar foto. Foi bem marcante, né? Isso 30 anos depois de toda aquela febre. Eu não gosto de me repetir, nem de soar clichê, mas a verdade é que a gente viveu uma geração muito legal, privilegiada pela oportunidade de viver esses momentos de mania nacional com um grande público, entendeu? Hoje, quando um anime ele estoura no país, é uma coisa tão nichada, só pra quem assiste na internet, ou quem vê na TV a cabo de alguma forma, ou pelo streaming, não tem mais isso na TV aberta, né? Provavelmente a gente nunca mais vai viver isso. Tava nos jornais, tava nos bate-papos da escola. Talvez hoje os animes de hoje eles tenham isso também, e eu não esteja lá pra ver. Lembrar agora, 30 anos depois, com essa nostalgia, é uma das lembranças mais bacanas do meu colecionismo e dessa coisa de ser fã. Foi coisa que me aproximou mais dos heróis japoneses em geral, não só de Tokusatsu. E falando nisso, na minha prateleira, eu sempre gosto de deixar coisas que remetam a esses momentos. E foi por isso que eu peguei e fiz uma coisa certa. Peguei aqui e coloquei esses dois cavaleiros aqui que fizeram parte. Esse Máscara da Morte, esse Ayoro de Sagitário, não tem caixa. Foi uma achada interessante, que eu tava no shopping center, alguns anos atrás, e tinha essa gôndola cheia de bonecos de cavaleiros encartelados, só eles na armadura, assim, pra você tirar. Armadura de plástico mesmo, nada aqui é de metal. Mas achei tão bonitos, tão bem feitos, e tudo a 5 reais. Só deu tempo de comprar dois. Mas aqui estão esses dois, simbolizando esse momento. E é isso, pessoal. Queria saber de vocês agora, se vocês viveram essa febre de cavaleiros, morando em Belém ou morando no Sul, onde é que vocês morem? Vocês viveram essa febre? Tem cavaleiros até hoje? Se vocês viveram essa febre, o que vocês lembram daquela época? Deixem nos comentários. Gostou desse vídeo? Deixe seu like. Descobriu o canal agora? É fã de cavaleiros? Viveu aquela época? Ou quando relançou no Cartoon da Globo, você foi lá, revei, virou fã, coleciona Figuarts ou Cloth Myth, ou os clássicos como eu coleciono? Você está mais do que bem-vindo para se inscrever e, claro, conhecer as redes sociais devidamente unificadas com o que eu faço aqui no YouTube, pessoal, beleza? Então é isso, pessoal. Muito obrigado pela visita e até o próximo vídeo aqui no canal Banner Complex.